Bom, vamos lá. Quero ver se essa experiência vai funcionar, velho. Convidei quatro pessoas aqui, foi difícil conseguir essas quatro pessoas do PTB, mas agradeço o pessoal que topou aí, que baixou o PTB, ficou horas ali baixando o PTB só pra poder fazer isso, mano. Vamos ver. Olha lá. Bora, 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 bora. Bora. Acontece. Acontece. O jogo acaba em 20, 20 segundos. Não, o jogo acaba em 5 segundos. Ai, velho. Caralho, que foda, velho. Um vai ter que ficar pra entidade. Eu quero ficar pra entidade pra ver, vai. É isso. Acabou. Caralho, velho. Cadê o pessoal ali no meio morrendo pra entidade? Não tem. Caralho, que foda, mano. É isso, é isso. 3, 2, 1. Então, falei, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight. Hoje vamos falar sobre um assunto um pouco polêmico a respeito do Finish Mori e o pessoal aí dos grupos e tudo mais falando que é uma mecânica que vai recompensar Killer de certa forma por ele não fazer nada na partida. Simplesmente, se ele conseguir dar um slugzinho, ele ganha a partida sem simplesmente precisar fazer ganchos, né? Mais uma mecânica da Behavior para ajudar killers e tudo mais. Os killers que estão capengas e não conseguem jogar sozinhos precisam ganhar sem mesmo fazer hooks, né? O que é um fato. Eu mostrei para vocês no vídeo antes de começar a partida, né? Um fato não. Desculpa, deixa eu me corrigir. Não é exatamente um fato, mas que é possível acontecer de o killer ganhar uma partida sem sequer precisar fazer um gancho. Como eu mostrei para vocês ali, o Buba, chamei um pessoal, agradeço de coração o pessoal que aceitou, que baixou o PTB, que entrou lá pra gente fazer esse teste, só pra mim realmente ver se isso era possível e aconteceria de fato. O Buba eslugou todo mundo, passou a serra em 2 segundos, a partida acaba. Não importa os requisitos. Tem três no chão, o último deitou, acabou a partida, certo? Então, partindo desse pressuposto, o pessoal tá falando nos grupos aí, e meu Deus do céu, espumando, que é uma mecânica broken. Principalmente na Nurse. Vou falar a respeito da Nurse também nesse vídeo, certo? Bom, pessoal, antes de tudo, de entrar nesses assuntos e debater com vocês nesse vídeo de hoje, eu gostaria, obviamente, de pedir o seu like, o seu comentário, é muito importante. Mano, o comentário de vocês no último vídeo aí que a gente fez de assuntos e debates deu mais de 200 comentários. Vocês são fodas, vocês interagiram demais. E eu gostaria muito que vocês também interagissem bastante e deixassem suas opiniões a respeito dessa nova mecânica. Bom, fiz um vídeo semana passada a respeito da nova mecânica, onde eu joguei de Demogorgon como killer, certo? E depois fiz também um lado de sobrevivente ali a respeito do Unbreakable Infinito. Como killer, mano, não foi algo simples de conseguir, pelo menos como Demogorgon. Consegui simplesmente deslugar todo mundo. Consegui basicamente quando depois que eu eliminei duas pessoas da partida. Aí sim realmente ficou uma coisa um pouco chata. O killer vai lá, esluga e vai atrás do outro. Esluga e vai atrás do outro. E fica fazendo isso. Pode acontecer nas pub matches realmente ter muitos killers e isso virar uma coisa chata, né? Eu já acho meio chato quando o cara fica forçando 4K. Agora com o Finish Mori, provavelmente vai ter mais ainda essa forçação de 4K. Certo? Mas o ponto que a gente quer chegar aqui é uma mecânica broken? É uma mecânica que é mais forte do que deveria ser? Ou é uma mecânica que vai ajudar killers que não conseguem jogar direito, simplesmente caso os sobreviventes cometam um pequeno deslize? Bom, começando aqui nas minhas humildes opiniões a respeito dessa mecânica, é que não, não, de fato. Para você conseguir esse slug, depende muito do killer que você está utilizando. Obviamente, o pessoal falou a respeito da Nurse. A Nurse tem que ser uma Nurse muito god, tem que ser um 4 place da vida, tem que ser um Fennon da vida. Principalmente com um perk que eu vi o pessoal falando, que é o Pavor Contagiante, que sim, esse perk poderia ser realmente forte em alguns killers que tem potencial de slug e o cara queira forçar, mas eu acho que é algo muito situacional. Não é algo que o cara vai entrar com a mente na partida de querer fazer um slug.
e ganhar a partida em cima do Slug. O cara teria que montar uma build própria para isso e pegar um pessoal muito leigo. Não creio que isso funcionaria contra um pessoal médio alto MMR, tá, pessoal? Principalmente o high MMR do jogo. Acho muito difícil um killer, mesmo um killer de alto MMR, conseguir vencer uma partida em cima de quatro sobreviventes no Slug. Acho muito difícil. Uma Nurse God provavelmente conseguiria isso. Principalmente se ela pegar um pessoal de meio MMR, low MMR, ela conseguiria facilmente deslugar todo mundo com um pavor contagiante ali e ganhar a partida em 5 segundos. Isso realmente pode ser uma mecânica muito forte e muito recompensadora para os main nurses. Talvez agora seja a hora de virar main nurse de fato, né? Você tá lá, pá, de repente tomando um pau, aí você diz assim: mano, foda-se os rooks. Eu vou simplesmente dar 2 TP aqui, derrubar esse cara. Vai ativar o meu pavor contagiante. Vou dar 2 TP, vou derrubar o outro cara. Vou dar 2 TP e derrubar o terceiro cara. Eu acho que com 4 pessoas na partida acho muito difícil. Mas se você eliminar um e sendo uma nurse boa, você consegue sim. Muito provavelmente com um perquisinho pavor contagiante. Talvez sem o pavor contagiante você deveria ter muita informação. Você deveria ter que ter muita informação de onde o outro cara tá. E subsequentemente, certo? Mas tirando um cara da partida com três malucos, principalmente se não tiverem o Unbreakable, que é outro ponto que a gente tem que falar aqui, os sobreviventes sem o perk Unbreakable, eles conseguem levantar sozinho, é kit base agora. Porém, ainda assim não tão rápido quanto com o Unbreakable, tá? Demora um certo tempo, então isso dá ainda assim uma brecha pro killer poder ganhar em cima do Unbreakable, certo? Mas discordo desses testões que o pessoal tá fazendo e dizendo que é uma mecânica onde, é muito forte pro killer. Se ele quiser, ele simplesmente pode ir ali e slugar o pessoal. Se for um Oni bom, ele vai lá e ativa o poder, e sluga um e vai em outro e ganha a partida. Ah, que graça tem isso! Acho que o pessoal tem que dar muita brecha pro killer conseguir abusar de ficar vencendo em cima dessa mecânica, tá? Quanto a Nurse, eu concordo. Uma God Nurse. Essa mecânica pode ser broken, uma God Nurse, dependendo também do mapa. Se for muito grande, o pessoal tiver relativamente próximo, pode ser uma mecânica broken numa God Nurse. Mas com quatro caras ainda na partida, discordo. Três caras ou dois é GG para ela fazer isso. Muito fácil, realmente ficaria muito forte para ela, certo? Principalmente com a build do pavor contagiante e de localização de sobreviventes aí em cima de Slug, certo? Bom, pessoal, essa é a minha opinião, resumidamente aqui. Pra gente fechar o vídeo, esse pessoal que tem falado um monte que killer não vai precisar mais fazer gancho, que agora é só botar os caras no chão e ganhar a partida, e é isso aí, né? Que veio uma mecânica aí pra ajudar killer, que é muito forte e tudo mais. Discordo. Acho que pode ser forte apenas na Nurse. Apenas na Nurse. Ah, mas e a Plague, que todo mundo joga machucado contra ela? E se ela pegar o poder, ela esluga um cara. E se ela tiver pavor contagiante, o pessoal vai gritar, ela vai lá, dá outra guspidona e derruba outro e tal. Pode ser, mas é aquela coisa. Com quatro cara, acho muito difícil. Até ela derrubar o último cara, velho, ainda mais que ela é um killer 4.6, ela só anda no mapa. Ela não tem dash, ela não tem corrida, ela não tem teleporte, ela não tem phase, ela não tem nada. Ela anda no mapa. Então acho muito difícil, mesmo uma Plague muito boa, conseguir ganhar em cima do Slug. Com quatro pessoas, difícil. Três, talvez se eles estiverem dando mole muito próximos um do outro, jogando Broken, é claro, né? E obviamente se você se limpar na fonte, você vai dar poder para ela. Mas no mais, acho que é muito situacional essa mecânica para ela se tornar Broken é na mão de uma God Nurse. Fora isso, não creio que seja uma mecânica broken, que, meu Deus do céu, você vai ver em toda a partida os killers se beneficiando disso e, tipo, tacando foda-se pra gancho, né? Vai lá, simplesmente bota um cara no gancho e sai para querer eslugar os outros três. É possível fazer isso? Também é possível. Mas eu acho que parte mais da intenção dos sobreviventes cometerem esse erro e ceder esse slug pro killer, ganhar a partida facilmente em cima do Finish Mori, do que propriamente. Oh, meu Deus do céu, faltou a palavra agora aqui, desculpa. Do que propriamente mérito do killer de conseguir fazer isso. Eu acho que é mais o erro de sobrevivente pro killer conseguir ganhar em cima dessa mecânica e apontar que é broken, né? Do que propriamente um mérito do killer, tá? Então é isso, pessoal. Esse é o vídeo de hoje. Comentem. Gosto muito de ler os comentários de vocês. O último vídeo opinativo, vocês arrebentaram. Meteram 200 comentários lá. Poxa, eu quase não consegui ler todos os comentários, certo? Mas é isso. Se vocês discordam, acham que. Não, Gigão, veja por esse lado, veja bem, talvez
com essa build, talvez assim, assado. Pode ser uma mecânica que o cara simplesmente elimina um da partida, ele foca em eliminar um da partida, e depois o restante ele foca em ganhar em cima do slug. E vai ficar uma partida chata, porque ele vai ficar slugando, e vai ficar deixando no chão, aí o cara vai morrer de hemorragia, e vai ficar uma partida chata, e os quilos vão ficar tóxicos dessa forma. Se eu esquecer de falar alguma coisa, ou um outro ponto de vista que eu já tô até adicionando agora, vocês podem dizer aí nos comentários, tá? Vocês são livres para comentar aí e a gente debater a respeito deste assunto. Fechou, pessoal? E é claro, se vocês querem adicionar mais alguma coisa, discordar, aquela coisa que vocês já sabem, né? Grande abraço, se inscreva no canal se você não é inscrito, vídeos novos aí no canal semanalmente. E é isso aí, pessoal. Grande abraço, valeu, falou e eu fui! Até mais.